Pra você, gente. A gente se vê. Valeu, gente. Tchau. Tchau. Caramba. O programa hoje foi bom, hein? Meu Deus do céu. Se você não der like na live, um quid vai te pegar. Boa tarde, Igor. É, um amigo seu deixou esse videogame aqui pra você jogar. Videogame? Como assim? É, foi um tal de Fênix que deixou. Posso colocar aqui do lado? Pode deixar em cima mesmo. Tem que falar do Cyberpunk porque todo mundo falou mal. Fênix. Eu não vim aqui para falar sobre games. Eu sou fanboy da Steam. É isso, mano.